Pegue. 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 Pequeno. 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 Almoço. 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 Amor. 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 Pegar. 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 Batata. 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 Cor. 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 Azidar. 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 Cachorro. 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 Filho. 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 Pegue. Pegue. Pequeno. Pequeno. Almoço. Almoço. Amor. Amor. Pegar. Pegar. Batata. Batata. Cor. Cor. Azidar. Azidar. Cachorro. Cachorro. Filho. Filho. Dedo. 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 Fácil. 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 Feliz. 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 Interruptor. Interruptor. Interruptor.
Interruptor. Preto. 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 Segue. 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 Lápis. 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 Elogio. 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 Futebol. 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 Vai. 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 Dedo. Dedo. Fácil. Fácil. Feliz. Feliz. Interruptor. Interruptor. Preto. Preto. Segue. Segue. Lápis. Lápis. Elogio. Elogio. Futebol. Futebol. Vai. Vai. Cortar. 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 Terminar. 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 Apreciar. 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 Passar. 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 Convite. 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 Enviar. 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 Viver. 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 Cozinhar. Cozinhar.
cozinhar, cozinhar, calça, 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 livro. Livro, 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 cortar, cortar, terminar, terminar, apreciar. Apreciar, passar, passar, convite, convite, enviar, enviar, viver. Viver, cozinhar, cozinhar, calça, calça, livro, livro, beisebol. Beisebol, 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 amargo, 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 pescoço. Pescoço, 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 quando, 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 filha. Filha, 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 peito, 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 baixo. Baixo, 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 manter, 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 chegar. Chegar, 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 amarelo, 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 beisebol. Beisebol, amargo, amargo, pescoço,
pescoço. Quando? Quando? Filha. Filha. Peito. Peito. Baixo. Baixo. Manter. Manter. Chegar. Chegar. Amarelo. Amarelo. Golpe. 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 Por. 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 Tia. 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 Nadar. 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 Perna. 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 Sorriso. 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 Olho. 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 Cedo. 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 Bonita. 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 Velozes. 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 Golpe. Golpe. Por. Por. Tia. Tia. Nadar. Nadar. Perna. Perna. Sorriso. Sorriso. Olho. Olho. Cedo. Cedo. Bonita. Bonita. Velozes. Velozes.
quer, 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 mandar, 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 osso, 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 rico, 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 bolsa, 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 desenhar, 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 família, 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 gostar, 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 usar, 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 ensinar, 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 quer, quer, mandar, mandar, osso, osso, rico, rico, bolsa, bolsa, desenhar, desenhar, família, família, gostar, gostar, usar, usar, ensinar, ensinar, país, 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 ver, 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 nublado, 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 pato, pato, pato,
pato, régua, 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 sentar, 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 conforme, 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 tênis, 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 garfo, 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 frango, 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 país, país, ver, ver, nublado, nublado, pato, pato, régua, régua, sentar, sentar, conforme, conforme, tênis, tênis, garfo, garfo, frango, frango, eu vou, eu vou, eu vou, eu vou, contagem, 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 geleia, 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 concede, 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 água, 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 pensar, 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 fino, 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 fora, fora,
Fora. Fora. Clima. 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 Nariz. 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 Eu vou. Eu vou. Contagem. Contagem. Geleia. Geleia. Concede. Concede. Água. Água. Pensar. Pensar. Fino. Fino. Fora. Fora. Clima. Clima. Nariz. Nariz. Experimentar. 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 Ovo. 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 Conhecer. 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 Exposição. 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 Joelho. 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 Talvez. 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 Molhado. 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 Mover. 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 Fritar. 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 Tesouras. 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 Experimentar. Experimentar. Ovo. Ovo. Conhecer.
conhecer, exposição, exposição, joelho, joelho, talvez, talvez, molhado, molhado, mover, mover, fritar, fritar, tesouras, tesouras, café da manhã, café da manhã, café da manhã, café da manhã, longo, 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 ponto, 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 esperança, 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 verifica, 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 dormir, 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 quente, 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 veja, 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 mão, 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 ferver, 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 café da manhã, café da manhã, longo, longo, ponto, ponto, esperança, esperança, verifica, verifica, dormir, dormir, quente, quente, veja, veja, mão, mão, ferver, ferver,
castanho, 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 atrás, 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 ficar de pé, ficar de pé, ficar de pé, ficar de pé, escrever, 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 dedo do pé, dedo do pé, dedo do pé, dedo do pé, somente, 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 somente. Carne, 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 vegetal, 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 vegetal. Sentir, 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 virar, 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 virar. Castanho, castanho, atrás, atrás, ficar de pé, ficar de pé, escrever, escrever. Dedo do pé, dedo do pé, somente, somente, carne, carne, vegetal, vegetal. Sentir, sentir, virar, virar, rir, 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 rir. Muito, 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 triste, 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 triste. Cadeira, cadeira, cadeira,
cadeira, toque, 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 faço, faço. Faço, faço, grande, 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 escova, escova. Escova, escova, mesa, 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 conversa, conversa. Conversa, conversa, rir, rir, muito, muito, triste, triste. Cadeira, cadeira, toque, toque, faço, faço, grande, grande. Escova, escova, mesa, mesa, conversa, conversa, gritar, gritar. Gritar, gritar, sobrinho, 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 puxar, puxar. Puxar, puxar, pintura, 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 caminhar, caminhar. Caminhar, caminhar, início, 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 golfinho, golfinho. Golfinho, golfinho, sanduíche, sanduíche,
Sanduíche. Sanduíche. Salgado. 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 Açúcar. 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 Gritar. Gritar. Sobrinho. Sobrinho. Puxar. Puxar. Pintura. Pintura. Caminhar. Caminhar. Início. Início. Golfinho. Golfinho. Sanduíche. Sanduíche. Salgado. Salgado. Açúcar. Açúcar. Jardim zoológico. Jardim zoológico. Jardim zoológico. Jardim zoológico. Apagador. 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 Difícil. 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 Bebida. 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 Mudança. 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 Chão. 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 Tigre. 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 Faca. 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 Sala de aula. Sala de aula. Sala de aula. Sala de aula. Pulgar. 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 Jardim zoológico. Jardim zoológico. Apagador. Apagador. Difícil.
difícil, bebida, bebida, mudança, mudança, chão, chão, tigre, tigre, faca, faca, sala de aula, sala de aula, pulgar, pulgar, lugar, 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 pedir emprestado, pedir emprestado, pedir emprestado, pedir emprestado, anel, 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 pé, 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 chuteiras, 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 lento, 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 sobrinha, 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 comprar, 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 cor, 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 certo, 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 certo. Lugar, lugar, pedir emprestado, pedir emprestado, anel, anel, pé, pé, chuteiras, chuteiras, lento, lento, sobrinha, sobrinha, comprar, comprar, cor, cor, certo, certo,
doente, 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 doces, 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 doces. Falar, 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 tio, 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 tio. Choro, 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 bastante, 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 bastante. Cavalo, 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 ter, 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 ter. Mau, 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 alto, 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 alto. Doente, doente, doces, doces, falar, falar, tio, tio. Choro, choro, bastante, bastante, cavalo, cavalo, ter, ter. Mau, mau, alto, alto, forte, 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 forte. Ausente, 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 braço, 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 braço. Esperar, esperar, esperar,
esperar, verde, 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 por aí, por aí, por aí, por aí, caderno, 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 jantar, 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 juqueta, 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 trabalho, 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 forte, forte, ausente, ausente, braço, braço, esperar, esperar, verde, verde, por aí, por aí, caderno, caderno, jantar, jantar, juqueta, juqueta, trabalho, trabalho, bombeiro, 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 pergunte, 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 formiga, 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 corpo, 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 vestem, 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 giz, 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 aprender, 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 professor, professor,
Professor. Professor. Pão. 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 Crescer. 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 Bombeiro. Bombeiro. Pergunte. Pergunte. Formiga. Formiga. Corpo. Corpo. Vestem. Vestem. Giz. Giz. Aprender. Aprender. Professor. Professor. Pão. Pão. Crescer. Crescer. Socorro. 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 Pugar. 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 Com licença. Com licença. Com licença. Com licença. Responda. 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 Ler. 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 Precisar. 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 Encontrar. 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 Boca. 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 Dança. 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 Camisa. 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 Socorro. Socorro. Pugar. Pugar. Com licença.
Com licença. Responda. Responda. Ler. Ler. Precisar. Precisar. Encontrar. Encontrar. Boca. Boca. Dança. Dança. Camisa. Camisa. Agora. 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 Vaca. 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 Avô. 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 Bode. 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 Vermelho. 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 Ambos. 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 Cão. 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 Dizer. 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 Ótimo. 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 Mãe. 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 Agora. Agora. Vaca. Vaca. Avô. Avô. Bode. Bode. Vermelho. Vermelho. Ambos. Ambos. Cão. Cão. Dizer. Dizer. Ótimo. Ótimo. Mãe. Mãe.
empurrar, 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 mosca, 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 nunca, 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 ombro, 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 lição, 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 pausa, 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 gato, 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 cozinha, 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 porco, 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 rato, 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 empurrar, empurrar, mosca, mosca, nunca, nunca, ombro, ombro, lição, lição, pausa, pausa, gato, gato, cozinha, cozinha, porco, porco, rato, rato, transportar, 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 frio, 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 faz, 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 entre, entre, entre,
entre, sozinho, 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 seco, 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 chapéu, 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 comer, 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 bicicleta, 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 leite, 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 transportar, transportar, frio, frio, faz, faz, entre, entre, sozinho, sozinho, seco, seco, chapéu, chapéu, comer, comer, bicicleta, bicicleta, leite, leite, dentista, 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 novamente, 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 baixa, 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 rápido, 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 sempre, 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 policial, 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 elefante, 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 leva, leva,
leva, leva, venha, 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 venha. Vejo, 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 dentista, dentista, novamente, novamente. Baixa, baixa, rápido, rápido, sempre, sempre, policial, policial. Elefante, elefante, leva, leva, venha, venha, vejo, vejo. Depois de, depois de, depois de, depois de, azul, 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 azul. Legal, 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 tocar, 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 tocar. Perto, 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 caro, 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 caro. Cotovelo, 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 volta, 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 volta. Voleibol, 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 orelha, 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 orelha. Depois de, depois de, azul, azul, legal,
legal, tocar, tocar, perto, perto, caro, caro. Cotovelo, cotovelo, volta, volta, voleibol, voleibol, orelha, orelha. Rein, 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 lindo, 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 lindo. Antes, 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 seguro, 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 seguro. Contar, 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 relógio, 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 relógio. Estômago, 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 aluna, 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 aluna. Peixe, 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 preocupação, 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 preocupação. Rein, rein, lindo, lindo, antes, antes, seguro, seguro. Contar, contar, relógio, relógio, estômago, estômago, aluna, aluna. Peixe, peixe, preocupação, preocupação,
Compreendo. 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 De volta. De volta. De volta. De volta. Boné. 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 Reposa. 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 Cola. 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 Rocha. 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 Pai. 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 Abrir. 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 Em. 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 Placa. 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 Compreendo. Compreendo. De volta. De volta. Boné. Boné. Reposa. Reposa. Cola. Cola. Rocha. Rocha. Pai. Pai. Abrir. Abrir. Em. Em. Placa. Placa. Ódio. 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 Começar. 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 Boa. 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 Dados. Dados. Dados.
dados, pobre, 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 cheio, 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 amiga, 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 mate, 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 trabalhos, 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 dirigir, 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 ódio, ódio, começar, começar, boa, boa. Dados, dados, pobre, pobre, cheio, cheio, amiga, amiga. Mate, mate, trabalhos, trabalhos, dirigir, dirigir, saia, saia. Saia, saia, morrer, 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 escolher, escolher. Escolher, escolher, estude, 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 presente, presente. Presente, presente, doce, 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 avô, avô. Avô, avô, assar, assar,
Assar. Assar. Colocar. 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 Obrigado. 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 Saia. Saia. Morrer. Morrer. Escolher. Escolher. Estude. Estude. Presente. Presente. Doce. Doce. Avô. Avô. Assar. Assar. Colocar. Colocar. Obrigado. Obrigado. Para trás. Para trás. Para trás. Para trás. Par. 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 Fraco. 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 Costeleta. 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 Onze. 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 Ah. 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 Cinzento. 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 Fique. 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 Saltar. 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 Porta. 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 Para trás. Para trás. Par. Par. Fraco.
fraco, costeleta, costeleta, onde, onde, ah, cinzento, cinzento, fique, fique, saltar, saltar, porta, porta, urso, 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 ventoso, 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 conhecer, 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 flor, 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 dar, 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 sujo, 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 velho, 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 bravo, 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 sentindo-me, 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 aguarde, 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 urso, urso, ventoso, ventoso, conhecer, conhecer, flor, flor, dar, dar, sujo, sujo, velho, velho, bravo, bravo, sentindo-me, sentindo-me, aguarde, aguarde,
Leão. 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 Descansar. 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 Enfermeira. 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 Feio. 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 Senhorita. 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 Médico. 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 Grosso. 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 Carne de porco. Carne de porco. Carne de porco. Carne de porco. Cantar. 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 Outono. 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 Leão. Leão. Descansar. Descansar. Enfermeira. Enfermeira. Feio. Feio. Senhorita. Senhorita. Médico. Médico. Grosso. Grosso. Carne de porco. Carne de porco. Cantar. Cantar. Outono. Outono. Através. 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 Juntos. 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 Gravata. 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 Caloroso. Caloroso. Caloroso.
caloroso, arroz, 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 sonho, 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 desculpa, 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 vender, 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 coelho, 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 dente, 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 através, através, juntos, juntos, gravata, gravata, caloroso, caloroso, arroz, arroz, sonho, sonho, desculpa, desculpa, vender, vender, coelho, coelho, dente, dente, comida, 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 visita, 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 levar, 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 roupas, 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 preencher, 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 debaixo, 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 serpente, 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 barato, barato,
barato, barato, pimenta, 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 pimenta. Jovem, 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 jovem. Comida, comida. Visita, visita. Levar, levar. Roupas, roupas. Preencher, preencher. Debaixo, debaixo. Serpente, serpente. Barato, barato. Pimenta, pimenta. Jovem, jovem.